Eu te amo, natureza gentil, não como mãe, sim como irmã, não como filósofo pagão de Atenas, mas como poeta cristão de Assis. Não te chamo como panteísta, mãe natura, porque não nasci do teu seio. Chamo-te como uteísta, irmã natureza, porque temos o mesmo Pai. Irmã e amiga me és tu, natura gentil, e sempre me foste. Quando a perfídia dos homens me envenena a vida, quando iscariotes me atraiçoam e fariseus me exploram, quando de mim desertam amigos, porque de mim desertou o metal sonoro, quando minha alma de cordas rotas destempera as harmonias da vida, quando a lufa-lufa profana me enche de náusea a alma, então, irmã natureza, eu me refugio em teus braços amigos. Entro no taciturno santuário da tua verde catedral. Sob o teto imenso das tuas frondes dormentes, na mística atmosfera de sua solene quietude, por entre o incenso que teus cálices vivos exalam, por entre os hinos que teus cantores entoam, por entre a liturgia multicor que tuas filhas ostentam, ao som da música que os ventos dedilham nas harpas das grimpas altivas, ao ritmo suave de tuas ondas de líquido cristal, ao sonho feliz que tua alma sonha nos dias estivos, nas noites de luar, minha alma enferma convalesce aos poucos entre teus braços, natureza amiga. Cicatrizam um pouco as chagas vivas do meu coração, distendem-se aliviados os nervos tensos de dor, cessa a fragorosa procela do sangue nas túmidas veias, e minha alma conversa com tua alma, natureza gentil, e elas se entendem nesse colóquio taciturno, porque falam a língua do Pai, esse ser que nos criou a ti e a mim, amiga querida. Sei que não és deusa, natura dormente, mas sei que és mensageira divina, arauta da excelsa deidade, amiga do eterno, servidora do onipotente. E é por isso que sempre és amiga e boa, sincera e fiel, acolhedora e íntima irmã natureza. Vamos de mãos dadas em demanda de Deus.